esse carro tá numa frescura que dói. Agora para balançar, para a comida chegar no canto. Ai, mãe, eu já paguei o cliente que você me arrumou. Olha o cliente que eu te arrumou. Uai, ela é de mim. Ah. E eu ainda vou cobrar mais R$500 dela ainda, que ela quer um papel lá da receita, que eu pego um papel lá na Receita Federal pra ela, eu vou cobrar R$500. Hã? Pois é, ela quer um papel do INSS e um papel lá da Receita Federal, vou cobrar R$500, R$250 cada um. Ai, sim! Nossa, mãe, aquele ali é mais barato ainda, né? Ali é açougue, será? O que é aquele? Eu tô falando lá, o picanha completa. R$69. Cupim, 45. Trabalha com a Tiba. Trabalha na cozinha a semana toda, no dia de férias, o nosso senhor.
paguei o almoço já. Eu tenho que pagar a sobremesa agora. Likes desse vídeo. Meu Deus, gente, 200 mil likes. Obrigado.
vai revirar a casa lá, não achou nada, eles jogam um trem lá e falam que achou. Se a polícia tá dentro da sua casa e ela pegar uma droga, pegar uma arma, botar lá e falar que achou dentro da sua casa, quem vai desmentir? Colocou aquela mulher que tá lá na Espanha, ela tem um filho, né, que tá preso. É. Foi por isso que a mãe...